Oração de Santa Brígida. Trazemos sobre nós o sinal da Santa Cruz, pois estamos todos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Santa Brígida, aqui estou prostrada aos vossos pés. Peço pelos méritos da paixão, morte e ressurreição de Nosso Senhor Jesus Cristo, a sua intercessão. Tocai o meu coração a fim de que, seguindo o seu maravilhoso exemplo, eu possa cada dia mais adorar o Filho bem-amado de Deus Pai. E pela imitação à sua santidade, eu me desapegue dos bens e dos afetos terrenos, e eu trilhe nos caminhos que me foram traçados pelo Criador. Ó minha Santa, quero vivenciar todos os desprendimentos por ti demonstrados. Que o meu coração também seja adorador, e que nessa peregrinação a minha atitude evangélica seja fonte de abundantes frutos. Mas, se me sobrevier a fraqueza, o desânimo e a tristeza, que eu proclame a mim: basta a tua graça, ó Senhor. E isso seja fonte da minha consolação. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Estivemos todos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.